Olá a todos, boa noite. Uh, penso que neste momento já me estarão a ouvir. Uh, eu agradeci antes mais uh, que me dessem algum feedback aqui no chat, no sentido de eu perceber se estou a chegar em boas condições. Eu penso que sim. Uh, entretanto, vamos dar aqui apenas mais um minutinho uh, para deixar chegar aqui à nossa live uh, quem estiver interessado em assistir. Uh, vocês têm aqui uh, do uh, lado. Vocês têm. Uh, eu aqui não coloquei o som. Uh, Tem ali uh, uma espécie de menu uh, que vai ser o menu uh, desta live uh, e que eu depois vou já escalpelizar aqui. Nós vamos uh, falar nesta live fundamentalmente sobre. Uh, o que vai ser uh, breve trecho aqui o uh, conteúdo uh, do meu canal uh, e eu vou fazer esta abordagem de uma forma relativamente rápida para vocês ficarem enquadrados, explicando um bocadinho mais qual é a filosofia daquilo que eu pretendo trazer aqui ao canal e que ficou já falado na última live, que foi mais uma experiência do que propriamente uh, uh, uma, uma live com uh, a intenção de ter conteúdo, ok? Então Antes de mais, eu quero, obviamente, uh, dar aqui um uh, abraço a todos aqueles que já estão aqui na live. Neste momento já temos 21 pessoas uh, aqui instaladas. agradecidos desde já. Eu, eu detesto fazer este papel de uh, quase youtuber. Eu não me considero um youtuber, ok? Mas uh, dar aquele likezinho é, era fantástico. Portanto, quem estiver aqui na live. Uh, dar aquele like fantástico também ajuda a que o algoritmo do YouTube possa promover melhor o canal, ok? Então vamos aqui dar muito rapidamente um salve ao Tiago Rodrigues, aqui ao Marcelo António, também ao Paulo Medeiros, ao Tiago e Cássia, depois temos aqui o João Seatra, temos ainda o Audio Wise Hump, ok? Espero ter dito bem, depois temos mais quem? Temos o Arthur Bates... Que chegou agora também, e entretanto vamos tendo aí mais pessoas a chegarem a, a esta live. E um, eu vou então um, começar por uh, abordar aqui uh, o, o, os assuntos desta live. Eu vou muito rapidamente cortar apenas o som para vocês verem aqui qual é o menu que eu vos reservei. Portanto, o que eu vou fazer aqui e eu peço desculpa por alguns tropeços ainda nesta live porque de facto há aqui algumas configurações em termos de sequência e de produção que eu quero tratar de qualquer das formas o assunto que nós vamos trazer aqui são fundamentalmente três assuntos que eu vou referir de forma mais ou menos rápida ok eu não pretendo que esta live seja extraordinariamente longa Uh, nem de perto, nem de longe, mas quero uh, fundamentalmente focar-me aqui em três aspectos. O primeiro aspecto vai ser falar um pouquinho sobre a nova playlist que vai entrar no canal sobre C-Sharp, para que todos vocês percebam qual é o contexto em que ela surge, ok? Porque podem surgir dúvidas sobre o que é que vai acontecer às playlists do canal anteriores, etc. Uh, depois quero falar um pouquinho sobre o asp.net. Core, porque é isso que nos vai depois uh, ocupar uh, aqui no nosso canal e finalmente fazer uma brevíssima abordagem sobre a nova versão do Code Igniter. Portanto, vamos falar aqui de C ASP.NET na versão Core e também um bocadinho de Uh, do Codeigniter, muito rapidamente, portanto vou definir entre 5, 10 minutos, 15 minutos no máximo para cada um dos assuntos e depois obviamente eu vou uh, ler os vossos comentários também uh, para responder eventualmente a algumas questões ou algumas dúvidas que possam surgir, ok? Então, se me dão licença, eu vou avançar para o primeiro conteúdo que eu vos quero trazer aqui na minha live. Uh, eu agradeço entretanto que vocês deixem também nos comentários, no, nesta, no chat que vocês veem aí do vosso lado direito, se, estão a, se eu estou a chegar em boas condições. Pelos dados que eu aqui tenho da minha live, ela está a chegar em perfeitas condições. Obviamente que a qualidade de som é maior do que a qualidade da imagem, mas penso que a qualidade da imagem é suficiente para aquilo que nós vamos aqui falar. Então, primeiro assunto que eu vos quero trazer aqui é relativamente à nova playlist. Uh, do uh, meu canal que vai começar a entrar dentro em breve, ok? Não vos posso prometer ainda um dia, mas será nos próximos dias e é uma playlist sobre C. -Sharp. Bom, a primeira questão que se pode colocar da vossa parte e que é compreensível é a questão sobre as playlists que atualmente existem no meu canal sobre esta linguagem de programação. Toda a gente já sabe que eu adoro o C, -Sharp, eu também já sei que vocês gostam muito do C. -Sharp, aliás, uma boa parte dos subscritores deste canal. Vem parar aqui exatamente por causa do C Sharp. O que é que eu pretendo fazer agora? Ao contrário do que acontece com a playlist do C Sharp de novato profissional, que é uma playlist extraordinariamente longa, tem 196, quase 200 vídeos uh, e um, mais de 70 horas de vídeo, uh, esta playlist vai apenas singir a sintaxe do C Sharp, até às versões mais recentes. Bom, eu para vos explicar isto de uma forma mais uh, rápida, eu fiz aqui uma apresentação de PowerPoint que eu vou uh, que me vai ajudar a sintetizar aquilo que eu estou aqui a dizer. Então, em primeiro lugar, dizer que esta nova playlist vai uh, estar direcionada para as novidades do C Sharp. Vamos falar aqui sobre C Sharp versão 7.0 e superior e o que é que isto vai. Uh, em que é que isto se vai traduzir? Bom, vocês poderão estar a pensar, então, mas nós vamos aprender o C Sharp de novo, isto é, vamos ter que aprender uh, uma forma nova de escrever C Sharp? Não. O que o C 7.0 e as versões mais recentes, no momento em que estou a fazer esta live, estamos já na versão 7.3, o que acontece é que a Microsoft tem vindo a desenvolver a linguagem, a desenvolver em duas um, em dois aspectos fundamentais. O primeiro é a adição de novas eh, formas de escrever código, de novas funcionalidades no código, ok? Isso é normal, mas também o um aumento de eh, algumas eh, clarificações de código. Isto é, o que é que isto quer dizer? Quer dizer que há novas formas de podermos escrever código, de, eh, em comparação com algumas formas mais antigas. Ora, não quer dizer com isto que para vocês programarem na versão do C Sharp 7.0 que têm que abandonar a forma como vocês definem uma variável, como criam um ciclo, como criam uma classe. Não, existem formas mais uh, rápidas, vamos dizer assim, de o fazer. E portanto, vai ser nesse aspecto que nós vamos aqui fazer, ou que eu vou fazer aqui uma playlist que vou trazer ao meu canal e que vocês já vão perceber aqui por estes slides uh, o que, que quais vão ser as principais características. Vai ser uma playlist relacionada com C#. sharp que não é propriamente semelhante à do uh, novatos uh, profissional que é outra playlist gigante que eu aqui tenho, ok? Porque essa aí é uh, sobre o C# Sharp, enquadrado dentro do desenvolvimento das aplicações para uh, desktop. Não, aqui vamos falar só sobre sintaxe, ok? O que é, que é a sintaxe do C#? Sharp? É a forma como nós escrevemos C# Sharp, independentemente do tipo de projeto que estamos a fazer. Se nós vamos fazer um projeto mais relacionado com desktop, vamos utilizar um projeto desse tipo e vamos usar a sintaxe do C-Sharp para criar uh, aplicações desktop. Se nós vamos criar uma aplicação web através da tecnologia sp.net, também vamos escrever código em sintaxe de C-Sharp. E essa sintaxe é transversal, ok? O que pode variar aqui é a utilização das classes, uh, dos namespaces, etc., que nós vamos usando. Agora, toda a forma de definição de variáveis, escrever classes, fazer ciclos, etc., é exatamente igual. Mesmo para aqueles interessados no meu canal que me têm pedido encarecidamente que eu faça a playlist sobre a criação de jogos com o motor gráfico Unity, também o C Sharp na versão 7.0 pode ter utilidade, porque Porque a sintaxe do C Sharp é a sintaxe do C Sharp, portanto é a forma como escrever o código. Mais do que propriamente estarmos a ver resultados de aplicações desktop, etc. Portanto, nós vamos acabar por conhecer novas formas de escrever o código. Não quer dizer que vocês sejam obrigados a usar essas novas formas, mas é isso que vai acontecer, isto é, vocês podem começar a perceber-se de que a forma como vocês definiam, por exemplo, uma variável, existem agora nuances, isto é, novas formas, vocês poderem construir também o mesmo tipo de código, mas de uma forma muito mais rápida, muito mais acelerada, muito mais uh, fácil de ler, etc. Okay? E então a playlist vai se centrar nisso. Vai ser então também uma forma de nós podermos compreender muitos dos exemplos que começam a aparecer na internet. Um dos sites onde normalmente toda a gente vai parar quando tem uma dúvida sobre código de programação é o Stack Overflow, por exemplo. Agora imaginem que vocês sabem escrever código de C#, Sharp, mas para a versão 3 ou para a versão 4 e de repente vão colocar uma questão no Stack Overflow ou vão à procura e saem de uma pesquisa e vocês entram lá dentro e vem uma forma completamente nova de escrever código. Não quer dizer que aquela forma esteja errada ou que seja um novo C#. -sharp. Não, é uma nova forma de escrever o mesmo código que vocês escreviam de uma forma diferente, OK? Portanto, há aqui esta necessidade de nós nos atualizarmos em relação à sintaxe. E aquilo que eu vou pretender fazer é uma abordagem a grande velocidade. Eu já vi muita gente nos meus comentários a dizer: Ah, mas as explicações são muito demoradas. Eu nunca mais, nunca deixo, peço desculpa, nunca deixo de sublinhar o seguinte: a playlists, as playlists de programação que eu tenho no meu canal são para novatos. Ora, o que é que isto significa dizer? Para pessoas que nunca tiveram qualquer contacto com linguagens de programação. Qualquer pessoa que apenas saiba ligar um computador, escrever um texto, etc., utilizar o Office, e entre na minha playlist de C Sharp de novata profissional, mesmo que nunca tenha tido qualquer contacto com linguagens de programação, vai conseguir perceber como é que se constrói uma aplicação com C Sharp, desde o princípio. ok? Por isso é que as minhas playlists são um bocadinho mais demoradas. Okay? Nesta abordagem que eu quero fazer a grande velocidade, há um pressuposto que é importante. Ela não vai substituir a playlist de novata profissional e vai ser uma playlist curta, portanto não vou alongar em muitos vídeos, ok? se calhar vão ser um bocadinho maiores, e vai ser de referências. O que é que isto significa dizer? Para quem tem estado a acompanhar a minha playlist de SQL, o que acontece é o seguinte, eu vou colocar em cada um dos vídeos um índice de tempos que vos vai permitir saltar para cada um dos assuntos a partir da descrição desse vídeo. Okay? Se vocês quiserem obter informações sobre a forma como escrever de uma forma mais atual uh, o C Sharp, por exemplo, relativamente a classes, quando a playlist for crescendo e estiver disponível, vocês podem entrar no vídeo sobre as classes e depois vão ter ali as diferentes secções relacionadas com esses conteúdos. Okay? Não tem que estar a ver o vídeo todo seguido. Bom, é necessário, obviamente, ter conhecimentos anteriores de C Sharp, portanto, não se trata de uma nova playlist para ensinar a escrever C Sharp do princípio. Obviamente que eu vou falar de todo o C Sharp, ou, enfim, não irei falar de absolutamente tudo. Eu vou usar uh, um como referência para a abordagem dos, dos assuntos, uh, mais propriamente no que diz respeito à sequência, um, um livro da A Press sobre uh, a nova versão 7.0 do C Sharp e eu vou seguir a sequência desse livro. E o que vai acontecer então é que eu vou começar pelo como se escrevem comentários, até porque existem também algumas novidades relativamente às versões anteriores do C Sharp, a forma como nós podemos escrever comentários dentro do C Sharp, definição de variáveis, os operadores matemáticos, as condições, etc, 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 ok? Depois, a maior parte dos exemplos que vão ser apresentados nesta nova playlist não vão ser exemplos de Windows Forms Applications, vão ser exemplos simples de console. Portanto, não esperem desta playlist uma playlist para apresentar projetos sobre como criar uma aplicação para gestão de uma, de uma empresa, não, nada disso, vai ser uma playlist muito rápida só para vocês recordarem ou relembrarem ou ficarem a conhecer como escrever a sintaxe do C Sharp numas versões mais uh, recentes, ok? Vamos a referir assim dessa forma. Bom... Para vos mostrar aqui muito rapidamente, para terminarmos este assunto e passarmos já ao assunto seguinte, como vocês podem ver, existe aqui numa página de internet da Microsoft uma breve história sobre as diferentes versões do C Sharp. E as diferentes versões do C Sharp vão sendo lançadas à medida que as novas versões da Net Framework também vão sendo lançadas, ok? Então, como vocês podem ver aqui, de uma forma muito geral, nós vamos já em 7 versões. A versão mais recente é a versão 7.3, ok? E depois aqui temos, obviamente, a versão 1. Lança a linguagem e depois vamos por aqui abaixo e vamos reparar que, por exemplo, aqui na uh, versão 3 ou na versão 4, por aí assim surge o link, uh, okay, as lambda expressions, as Square Expressions, portanto estamos a falar da introdução do link, que é uma das áreas do C-Sharp que eu particularmente gosto e que tem tido uma, um acréscimo de funcionalidades muito interessante. Depois vem por aí fora mais adições, etc, etc., até chegarmos à versão 7.0. Que aqui o que tem apresentado são as adições, isto é, as coisas que foram acrescentadas. Não é nada de extraordinariamente complexo, ok? Pode eventualmente, na maior parte dos casos, vocês não acharem grande utilidade a isto, mas eu não vou apenas falar sobre estes aspectos. Eu vou falar sobre todos os aspectos, desde a versão 1.0 até à versão mais recente do C Sharp, mas de forma acelerada. Bem, para sintetizar um pouco, para quem conhece um bocadinho mais ao estilo do Derek Banners, isto é, vídeos que se todos compilados e somados num, darão sensivelmente uma hora e meia ou duas horas em que eu vou percorrer toda a sintaxe do C-Sharp. Okay? Não sei se há alguma questão que vocês queiram colocar, podem deixar ficar aí na vossa secção dos comentários. Eu estou a ver que a secção está bem ativa. Uh... Alguém, há aqui o, Pedro, o Paulo Medeiros, pergunta se alguém sabe qual é o LinkedIn do João. Eu depois vou-vos deixar aí estas informações todas para vocês poderem lá entrar e destruir o meu perfil por completo, ok? Um, depois temos aqui, ok, João está aguardando um projeto em camadas. Não sei muito bem o que é que o Tiago e Cássia que, uh, querem dizer com isso. Projeto profissional de SQL Server, ok, poderá, poderá aparecer qualquer coisa relacionada com isso. Um, aqui o, o, o Maggie Brown diz que ah que bom os vídeos do Derek Banas são muito bons. Eu quero só fazer aqui um, um breve reparo antes de passarmos ao ASP.net. Eu ouço muitas pessoas a falarem sobre os vídeos do Derek Banas Os vídeos do Derek Banas são para pessoas que já têm alguns conhecimentos de programação. Porque muito sinceramente, quem não tiver conhecimentos absolutamente nenhum sobre linguagem de programação, mesmo que perceba muito de inglês, okay, vai entrar no vídeo do Derek Banners e não vai aprender a programar. Okay? Essa é, uma, uh, é um sublinhado que eu quero deixar aqui muito importante, porque senão uh, vocês vão ficar induzidos em erro: de que não há, não há de facto, uh, para aprender uma linguagem de programação, para quem não sabe, não há de facto uma solução instantânea. Okay? Depois diz ainda o Christopher Daniel: uh, o quão importante você acha que para estudar uh, a documentação de uma linguagem. De que jeito é que você acha mais, mais eficiente fazer isso? Eu posso-vos dizer que para aprender a programar em C Sharp, eu tive inicialmente que aprender a sintaxe do C, ok? Que é da, a partir da qual derivam as linguagens como o C Sharp, o Java, uh, o, uh, enfim, o PHP até, e até o JavaScript em certa medida. Bom, o que, o que é importante dizer é que é o seguinte: não há propriamente uma receita pré-concebida para dizer que a melhor forma de aprender uma linguagem de programação é esta, ou é, ou é estudante por livros, ou é estudante por vídeos, ou é etc. Eu penso que o vídeo é um bocadinho mais fácil de consumir, porque é Porque a pessoa não tem que fazer o esforço de estar a ler, estar a interpretar o texto, etc. E no caso dos vídeos, alguém está a fazer o trabalho por si e com a possibilidade de poder mostrar exemplos, ok? Isto é que, é, isto é que eu acho que é fundamental e, portanto... Por aí eu acho que neste momento vocês tendo acesso a um canal como este do YouTube, com os diferentes canais todos, inclusive com o meu, vocês muito rapidamente conseguem chegar a informações detalhadas sobre como aprender linguagens de programação. Há obviamente linguagens de programação que não existem abordadas no meu canal, mas vocês conseguem encontrar outros canais que as abordam, ok? Muito bem. Vamos então aqui muito rapidamente avançar para o assunto que se segue e que vai ser aquilo que vai acontecer. Depois de eu lançar esta playlist sobre o C Sharp, okay? sobre a forma de escrever o C Sharp e vocês vão ver que uma está relacionada com a outra. Depois de nós percebermos e estarmos devidamente atualizados sobre como escrever o C Sharp de uma forma moderna, estão reunidas as condições para darmos o salto ao ASP.NET versão Core. E o ASP.NET versão Core é. Então, uh, nova, uma, uma forma de reescrita da framework da Microsoft para construção de aplicações web. Ok, a semelhança do que aconteceu aqui uh, com a, a playlist do C Sharp, eu fiz aqui um brevíssimo slide para dizer o que é que o ASP Core é. Okay? Uh, o que é o ASP.NET Core? Ora, muito rapidamente dizer apenas que. O ASP.NET é uma tecnologia da Microsoft que surgiu praticamente na mesma altura em que a Net Framework surgiu e que é a versão uh, da te tecnológica da Microsoft para a construção de aplicações web, páginas de internet e, uh, enfim, back offices, front offices, etc. O que acontece é que, entretanto, a Microsoft sempre teve uma duríssima batalha com outras linguagens de programação com uma implantação muito, mais, muito, mais, muito maior, como é o caso do PHP, ok? Se vocês forem verificar nos sites estatísticos, o que acontece é que uh, o PHP consome sensivelmente 80% das plataformas que existem na web e depois os restantes 20% são dedicados a outras frameworks ou outras linguagens. Há uma explicação que também se pode adiantar relativamente a esta realidade. Por exemplo, muitos sites de empresas são feitos com uh, content management systems ou CMS como é o caso do Joomla, o WordPress, uh, o Drupal. Muitas lojas online são feitas com uh, a partir de uh, lojas de e-commerce feitas em PHP. E por isso é que muitos sites com estatísticas sobre uh, uh, quais são as linguagens mais usadas na net, muitos deles, a maior parte deles, vai vos dizer que é o PHP por essas razões, porque há muitas páginas de internet feitas em PHP. Não quero com isto dizer que o PHP é a melhor linguagem de programação para desenvolver para a web, ok? É, porventura, em algumas circunstâncias, a linguagem mais simples, mais acessível para fazer isso. Mas depois, obviamente, que há aqui determinados aspectos em termos de performance, etc., que outras linguagens de programação conseguem ter melhor do que o PHP. O PHP está na versão 7.2. qualquer coisa, Teve um aumento de performance muito, muito substancial desde a versão 5.5.6 para a versão 7. É, é, ela diz, dizem os autores da, do, do PHP, que está várias vezes mais rápida em termos de processamento, mas de facto existem outras linguagens de programação para a web. E o ASP.NET. É uma tecnologia da Microsoft, enquadrada dentro do espírito da Net Framework, que, foi, que permite desenvolver páginas web utilizando a linguagem C ou a linguagem Visual Basic, ou a linguagem F Sharp, todas as linguagens que estão dentro da Net Framework. O que aconteceu é que a Microsoft sentiu que estava a perder a corrida uh, no desenvolvimento para a web. E fez uh, duas coisas que, a minha, na minha perspectiva, são extraordinárias. Extraordinárias no sentido positivo, ok? Porque há muita coisa extraordinária no sentido negativo. Então o que é que foi no sentido positivo? Em primeiro lugar, decidiu reescrever a sua framework do zero, e daí ter nascido o ASP.NET Core, OK? Portanto, é uma nova versão da framework da Microsoft, completamente nova, OK? Tem muitas coisas que vai ver, obviamente às versões anteriores da .NET Framework, mas é uma versão nova que funciona depois a partir de pacotes, OK? De packages. Uh... Quem já fez desenvolvimento de projetos em PHP com certeza conhece o Composer, que é um gestor de pacotes de, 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 para projetos do PHP. No caso do ASP.net é o, o Nugget, okay? que é uma aplicação que permite gerir esses pacotes. Mas isto para muito uh, sinteticamente dizer que esta nova versão da framework da Microsoft é uma versão que vem em packages. O que quer dizer que vocês querem desenvolver um determinado projeto para a web, vão apenas escolher quais são os pacotes que são fundamentais para que a vossa aplicação na web funcione. Okay? E um, uma das características muito interessantes com esta nova. Uh, com esta nova versão da Net Framework Core é o facto dela de poder ser desenvolvida ou uh, podermos trabalhar com ela em multiplataformas, isto é se nós tivermos um Mac ou gostarmos muito de trabalhar apenas com Linux e não gostarmos de trabalhar com Windows já não é, isso já não é uma barreira para não podermos desenvolver com ASP.NET okay? então com o lançamento, por exemplo, do Visual Studio Code, que é uma versão do editor de código da Microsoft que é gratuita e qualquer pessoa pode usar, é uh, um editor que funciona também em multiplataforma e ele está preparado para nós podermos desenvolver código em ASP.NET Core. Okay? Da mesma forma que, já disse, é para, para a criação de aplicações web, é uma framework de elevada performance, Utiliza esta framework os padrões mais modernos de desenvolvimento de aplicações web, como é o caso do padrão MVC e outros padrões até mais modernos que isso. O MVC significa padrão Model View Controller. Tem depois uma, um template engine que é o Razer, a possibilidade de nós construirmos uh, o HTML de uma forma um bocadinho mais inteligente, ok? E depois tem o Entity Frameworks, etc., tem conectores para ligar a qualquer tipo de sistema de gestão de base de dados, etc., portanto é uma matéria que nós podemos estudar com muita profundidade permite o alojamento nos servidores da Microsoft que era aquilo que acontecia antigamente e era exclusivo da Microsoft no caso neste caso do, do, do IIS que, que é Uh, que é o servidor de web da Microsoft, mas também permite agora ser instalada em servidores Linux, como é o caso do Nginx, do Apache, ou então nos mais modernos mecanismos de, uh, uh, de, de, de encaixotamento de máquinas virtuais, vamos chamar assim, como é o caso do Docker. Para quem não conhece o Docker, o Docker é um no, uma nova forma de trabalhar com algo semelhante com caixas virtuais, um, ou com máquinas virtuais, mas que funciona com imagens e containers, contentores, etc. Portanto, é um conceito relativamente recente, mas que está a ser extraordinariamente adotado pelos programadores e que eventualmente eu irei trazer aqui ao meu canal, porque também tenho andado a estudar o Docker, ok? Então, muito rapidamente apenas para dizer que o ASP.NET Core vai com certeza ser um assunto que eu vou trazer ao meu canal, não porque eu neste momento já esteja a fazer aplicações em sp.net Core, mas porque eu próprio tenho a necessidade de aprender esta linguagem de programação. Uma vez que ela neste momento é open source, isto é, a Microsoft lançou uh, este projeto todo num uh, repositório livre de acesso público do GitHub, o que acontece é que qualquer um de nós pode utilizar esta framework de, de que, no caso. Onde podemos programar em Seychelles para criar aplicações web e instalar, por exemplo, num servidor de Linux, algo que era absolutamente impossível até há bem pouco tempo atrás. Okay? E, portanto, o ASP.NET será, eventualmente, quase de certeza absoluta, a playlist que irá surgir logo depois de explorarmos a. a a nova playlist do C Sharp que eu vou trazer aqui. Só uma breve referência aqui relativamente às playlists que atualmente estão a ser apresentadas no meu canal, nomeadamente uma em que eu estou a fazer um projeto de CodeIgniter do princípio ao fim, que é uma renovação de um site uh, sobre retratos, ok, que, eu, que, que é um negócio que eu tenho, e uh, há uma outra sobre SQL. Uh, ou a linguagem SQL para comunicação com as bases de dados. A playlist da linguagem de SQL vai eventualmente agora estagnar um pouco e eventualmente mais, vão entrar mais três ou quatro vídeos e, e depois se houver mais algum assunto de maior ou menor, nomeadamente, por exemplo utilização de variáveis dentro da de SQL eu irei trazer, mas a postagem dessa playlist vai agora sofrer uma pequena paragem e vão eventualmente surgir mais dois ou três vídeos. Relativamente ao projeto de CodeIgniter que eu já vi que há algum acompanhamento da vossa parte eu vou obviamente continuar a postar os vídeos até porque eu tenho necessidade de facto de desenvolver esse projeto a nível pessoal e por conseguinte também não me custa nada estar a apresentar o desenvolvimento em vídeo. Portanto, esse vai continuar a ser apresentado e assim que eu sentir que estão reunidas as condições para lançar a nova playlist de C Sharp, eu irei lançar a nova playlist de C Sharp enquanto vou também paralelamente estudando ASP.net Core. Ok? Portanto, como vem aqui muita coisa para para se explorar nos próximos tempos. Bom, relativamente ao uh, asp.net core apenas dizer que vocês vão encontrar no site www.asp.net na secção de downloads vocês têm aqui o get started que vos vai dizer aqui na área de documentação o que é necessário para vocês instalarem etc eu muito sinceramente não vos aconselho a que se metam nesta documentação da Microsoft porque ela não é propriamente muito intuitiva mas pela secção dos downloads vocês já podem verificar de facto que existe aqui uh, muita coisa nomeadamente quem tem Windows vai poder utilizar o Visual Studio. Normal, o Community Edition, por exemplo, ou quem tiver uma versão do profissional, tudo certo, mas normalmente o Visual Studio Community, que é a, a, o IDE que eu irei utilizar para desenvolver as duas playlists, neste caso, e para desenvolver, obviamente, o meu conhecimento, mas como vocês podem verificar depois aqui, há a, também extensões que podem ser a, a, incluídas dentro dos projetos da ASP.NET. Aliás, quando nós criarmos um projeto da ASP.NET, o próprio Visual Studio Community vai logo preparar tudo aquilo que são as principais dependências, nomeadamente, até incluindo o jQuery, incluindo o Bootstrap 4 etc., tudo isso vem lá incluído dentro, ok? Temos também depois ferramentas para trabalhar com as bases de dados, nomeadamente com aquela que é mais conhecida para a Microsoft, que é o SQL Server, e que também pode ser colocado dentro de servidor Linux, ok? Que é fantástico. E, portanto, depois temos aqui o Entity Framework, que é uh, uma, uh, um namespace especial, uma classe especial uh, dentro da Net Framework, Neste caso também existe para a versão core, que é a possibilidade de nós desmaterializarmos as bases de dados e transformar aquilo em objetos, mais ou menos, ok? Não vou aprofundar muito isso, até porque eu também não estou ainda muito à vontade para discutir essa circunstância. E depois temos aqui o Nugget, que é o Nugget Package Manager, o Package Manager que vai permitir então que nós escolhermos quais são aquelas funcionalidades da framework que nós pretendemos usar para que a nossa aplicação possa ser utilizada. Obviamente que a Microsoft gosta muito que as pessoas desenvolvam nesta linguagem ou nesta tecnologia para colocar na sua nos seus serviços de cloud, que neste caso é o Azure, ok? Mas pode ser colocado, por exemplo, no AWS ou no Amazon Web Services, por exemplo, ou noutro serviço de cloud que existe. Se este conceito é um bocadinho vago para todos vocês, não estranhem, são conceitos que já são usados há muito tempo em muitas empresas, isto é, todas as empresas estão cada vez mais a migrar os seus serviços online para a cloud. E a cloud são grandes infraestruturas de servidores. Que oferecem um conjunto muito vasto de serviços. E o AWS, por exemplo, o Amazon Web Service, as pessoas conhecem a Amazon como uma loja, ok? Mas a Amazon é muito mais do que isso. Se eu vos colocar aqui o Amazon Web Service ou o AWS, vocês vão ter a possibilidade de verificar que é uh, os serviços de nuvem da uh, Amazon, que oferece um conjunto enorme de serviços. Uh, não, existe uma versão gratuita que vocês podem utilizar para testar durante um ano, mas atenção, não é muito fácil entrar aqui dentro desta área uh, sem termos um empurrãozinho e sem uh, estudarmos um pouco sobre essa matéria. Bom, ponto número 3 desta live para depois responder aí ou dar aí um, algum espaço para os vossos comentários. Code Igniter, muito rapidamente. Aquilo que vocês estão a ver neste momento na live é a nova documentação da versão da framework de PHP Codeigniter 4.00, mas ainda numa versão alfa. Ora, o que é que isto significa? Se nós formos ao site do Code Igniter, codeigniter.com, o que vai acontecer é que vocês vão encontrar então para download a versão 3.1.9, que irá ser a última versão. Desta, desta faixa, destas versões 3, do 3.x, vamos -lhe chamar assim. Esta vai ser a última versão 3, e a próxima versão vai ser a versão 4. E da versão 3.9 para a versão 4 vão surgir muitas mudanças, ok? Muitas mudanças que irão permitir acrescentar mais algum poder nesta framework lightweight, como eu costumo dizer. É, uma, é a framework mais simples de PHP. Eu vou-vos. Dizer já por experiência própria que eu tenho desenvolvido alguns projetos com CodeIgniter a nível profissional e o que acontece é que de facto é muito fácil trabalhar com CodeIgniter e é muito fácil aprender o CodeIgniter. Vocês têm uma playlist sobre esta framework no meu canal, vocês podem explorar à vossa vontade, obviamente, mas eventualmente poderá acontecer que nesta atualização do CodeIgniter que neste momento está na versão alpha, ok? portanto é ainda uma pré-release daquilo que será a versão de produção, não é aconselhável ainda, aliás, esse aviso é feito aqui. Não é aconselhável descarregar esta versão do CodeIgniter e começar a criar já projetos nela, até porque tem muitos bugs e muitas funcionalidades que ainda não estão devidamente afinadas, OK? Mas de qualquer das formas, aqui já muita informação nova. Esta documentação, como é que nós temos acesso a ela? É muito fácil. Se vocês vierem, eu peço desculpa fechei aqui o site do CodeIgniter, se vocês vierem aqui ao site do CodeIgniter, vocês têm aqui o aviso do lançamento da versão alfa se clicarem no aviso do lançamento da versão alfa o que vai acontecer é que vocês vão ser direcionados para um espaço onde está aqui um post e que tem aqui várias formas de vocês poderem descarregar a framework a framework é muito pequena tem essencialmente 3 megabytes 3 megabytes e meio por aí ok então eu já fiz esse descarregamento vem em formato zip por exemplo e já descomprimi a framework toda aqui para uma pasta. E o aspecto que ela vai ter agora é isto. Portanto, este conjunto de fecheiros e pastas são a framework no seu estado original, sem qualquer tipo de adição. Portanto, vocês descarregam, ao descomprimirem para o interior da pasta, que vai ser o vosso projeto web, vocês vão ter aqui estas uh, pastas todas. Há aqui algumas diferenças que eu não vou estar aqui, Ora, obviamente, aqui a escalpelizar, mas o facto de existir agora uma pasta pública onde está o index, que é o nosso cheiro de arranque, mas depois há aqui muitas novidades uh, sobre algumas das funcionalidades novas do uh, Code Igniter. Vocês podem ler a documentação e entrando aqui na pasta docs e executando aqui o index.html, que foi aquilo que eu fiz basicamente, e cá está. Portanto, estamos a correr localmente e não através da web toda a documentação que já está produzida sobre a nova versão do CodeIgniter e uh, eu não vou estar aqui a perder muito tempo com isto mas há aqui muitas coisas muitas novidades relacionadas com a gestão de base de dados e muitas funcionalidades curiosamente que são uh, cópias entre aspas uh, de uma forma saudável são cópias das frameworks mais avançadas de PHP como é o caso do Laravel ou do Symfony uma das uh, questões por exemplo relacionadas com isso é a possibilidade de nós agora termos aqui Uh, eu queria ver aqui no Managing uh, as migrations, por exemplo. Uh, existe aqui o Database Forge para construção de bases de dados, a definição do esquema de uma base de dados dentro de um projeto de CodeIgniter, mas agora já existem migrations, existe seeding. As migrations é um mecanismo muito rápido de nós podermos alterar a estrutura de uma base de dados no nosso projeto e, e fazer essa atualização de forma automática. E o seeding significa colocar informação dentro da base de dados para nós podermos fazer os nossos testes, ok? Hum, há aqui depois mais um conjunto de novidades relacionadas com esta framework. Mais uma vez volto a dizer, se algum de vocês nunca fez rigorosamente nada em PHP, eu não vos aconselho a programar em PHP puro, ok? É muito bom que vocês saibam programar em PHP puro, porque é fantástico e é fundamental para vocês poderem também desenvolver os vossos projetos dentro de uma framework, mas, acima de tudo, o que é importante perceber é o seguinte... A partir do momento em que vocês querem construir um projeto um bocadinho mais, uh, mais robusto, faz todo o sentido que vocês usem uma framework e esta é de facto a framework mais fácil de aprender no mundo do PHP, ok? Se quiserem ir para a framework mais complexa, eventualmente será o Laravel. Eu não aconselho muito, uh, é muito pujante de facto, mas para a maior parte do tipo de projetos que vocês vão fazer o Code Igniter na versão 3.1.9 ou então na futura versão 4 é mais que suficiente, certo? Eu não sei se há alguma questão que vocês queiram colocar, neste momento estão uh, decorridos 40 minutos da live, era mais ou menos o tempo que eu tinha previsto que iríamos estar por aqui estão 26 pessoas aqui na live eu espero mais uma vez que vocês coloquem aí o vosso like aqui no canal, ok? Como vocês podem verificar aqui já vamos a caminho dos 14 mil subscritores, que é muito bom. Eu não sei se vocês querem deixar ficar aqui no, vosso, no chat da live alguma sugestão. Uh, em que achem interessante não só para o, uh, os vídeos que eu vou colocando, mas também para estas lives, porque eu pretendo trazer pelo menos uma vez por semana, não sei ainda se à sexta-feira, se ao final de semana, etc. Eu espero que vocês deixem ficar até aí um comentário, qual seria eventualmente a uh, uh, data e hora que vos daria mais jeito para vocês uh, terem aqui as live streams. Um, e uh, eu, uh, obviamente, dentro da minha disponibilidade, iria uh, uh, agilizar o tempo no sentido de poder estar aqui convosco uh, uma duas vezes por semana com uma live stream até para poder esclarecer alguns, uh, algumas dúvidas eventualmente ou até dar uma ou outra dica que às vezes não é fácil de dar uh, através dos comentários e eventualmente fazer aqui uh, alguns exemplos de código, trazer aqui alguns exemplos de código Uh, novidades sobre ferramentas que vão surgindo, etc bom, vamos aqui fazer apenas uh, no fecho já desta live, vamos fazer aqui apenas algumas, alguns salves aqui e ver o que, é que, o, que é que está, o que é que vai correndo aqui uh, no chat ok, então uh, aqui, ok, boa noite João diz aqui o Donuts, eu por acaso gosto muito de Donuts, não leves a mal <laughs> ok, uh, sabes dizer se é possível contar o número de registros e eliminar ou editar ficheiros de texto a partir de um formulário com tabelas, text boxes e botões. É. Fecheiros de texto são os fecheiros mais simples de trabalhar, portanto, não são propriamente os fecheiros mais indicados para trabalhar dados, obviamente, mas tudo o que seja fecheiros de texto é algo que é muito fácil de abrir com qualquer linguagem de programação, pegar nos os dados que lá estão dentro, tratar daquilo tudo, inserir dados, inserir registros, etc. Portanto. Uh, é muito fácil, aliás, na minha playlist de novata profissional vocês têm exemplos de como trabalhar com fecheiros de texto. Uh, no PHP também é possível trabalhar com fecheiros de texto. Uh, eu pessoalmente não, não, não sou muito adepto de trabalhar com fecheiros de texto a partir do momento em que nós temos a possibilidade de usar bases de dados, mas por exemplo posso-vos dizer que uh, os fecheiros de texto são extraordinariamente utilizados, por exemplo, nos sistemas de logs. Os logs é um mecanismo onde fica registado todos os movimentos que acontecem dentro de uma aplicação web. Neste caso estou a falar da web, ok? E uma das formas que é usada é, por exemplo, guardar em fecheiros de texto uh, normal, ok? Um, ok, depois uh, temos aqui várias gente a dizer boa noite, o Rafa, o Lucas Santana, o Carlos César também, o Adelina Amaral. Bem-vindos a todos a esta live. Uh, e colocar os likes na, na live, eu agradecia... Um, lives de sexta e sábado seria interessante e mais focadas em recursos e funcionalidades específicas. Sim, uh, uh, aqui o comentário do Carlos ensine uh, ou ensine, uh, não sei, uh, peço desculpa. Mas de facto é assim. Uh, eu eu vou sempre ter preparado um conjunto de uh, assuntos para vos mostrar. Tem que seja um pequeno exercício de C sharp ou de PHP ou da HTML, qualquer coisa interessante que eu acho uh, que vocês possam ter algum proveito sobre isso e depois eventualmente vocês vão poder nos comentários poder colocar desta live nos comentários desta live poder colocar sugestões para a próxima live, ok? E eu posso ir fazendo isto em cadeia. Mas ah, aproveito para referir que este vídeo não vai estar de imediato disponível no meu canal, mas assim que estiver processado ele vai aparecer também no meu canal como um vídeo normal, ok? Uh, ok, atualmente está somente playlists em destaque. João, sobre padrões de projeto, pensa falar algo no futuro? Sim, uh, o padrão MVC, por exemplo, é um padrão, uh, uh, mas existem, existem outras, outras circunstâncias relacionadas com esta matéria. Uh, uma sugestão: coloca nas configurações na listagem das playlists para exibir playlists criadas. Sim, vocês, vocês têm sempre a possibilidade de vir aqui às minhas playlists. Neste caso, obviamente, eu estou dentro do meu canal com a minha conta, mas se vocês clicarem em listas de reprodução, eu não sei se, se é assim que vocês veem exatamente o meu canal, mas eu penso que sim. Nas listas de reprodução, vocês vão encontrar todas as minhas listas. Atenção, que se vocês colocarem aqui todas as listas, ok, está aqui playlists em destaque mas eu não tenho propriamente playlists em destaque, eventualmente é o YouTube que define qual é o destaque que deve dar às playlists. Vocês vêm aqui list uh, uh, todas as listas de reprodução, e vocês vão encontrar aqui todas as minhas playlists, ok? Ok, eu vou aqui, fiz um clique a mais, vocês vão encontrar todas as minhas playlists aqui em baixo, ok? Neste caso, se forem procurando por aqui fora, vocês vão encontrar, portanto não é muito difícil de encontrar isso, mas eu, de qualquer das formas eu vou ver uh, como é que nós podemos aqui Uh, alterar, ou como é que eu posso alterar aqui esta, esta circunstância para vocês poderem ter acesso mais rapidamente aos assuntos que vos interessam, ok? Uh, diz aqui o Marcelo António que o canal foi um achado na, na vida dele, gostaria de tê-lo encontrado pelo menos três anos atrás. Pois <laughs> acontece sistematicamente isso, isto é. Uh, por vezes eu também encontro alguns canais do YouTube ou alguns sites de, que, que eu acho interessantes e que de facto uh, quem me dera ter descoberto há mais tempo porque teria, uh, teria ajudado bastante em determinados projetos que eles envolvem. Okay? Um, Foi bom, eu não sei se há mais algum comentário que vocês queiram deixar ficar. Neste momento estão 31 espectadores a ver aqui. Aquilo que eu costumo dizer que é uma turma, ok? Portanto, eu, eu quando, quando uh, era professor, porque já, já não sou, sou professor de formação, mas fui professor durante 15 anos, eu, eu dava novamente aulas a 30 alunos. E portanto, ter 30 pessoas neste momento a assistir ou 31 pessoas a assistir uh, à minha live para mim é extraordinariamente satisfatório, ok? E vocês sabem que devem deixar aí esse like fantástico e nos comentários deste vídeo que vai estar disponível depois. Uh, no meu canal, como se fosse um vídeo normal. Eu agradecia que vocês fossem colocando as vossas sugestões para as próximas lives. Obviamente que eu não posso, uh, numa live, estar a explicar um conceito extraordinariamente longo. Não faz qualquer sentido. Ok? Mas aqui o Erasmo também acabou de chegar. Boa noite também para o Erasmo. Um, mas ficamos então por aqui. Eu espero que tenha sido útil este esclarecimento. Aqui o Rafa diz ainda a inteligência artificial teria como abordar esses aspectos, isto é claro, nessa nova política de C A inteligência artificial não é um mecanismo relacionado com uma linguagem de programação específica, mas sim com alguns padrões de programação que não são muito fáceis de, de, de abordar. Porquê? Porque exigem conhecimentos que vão muito para além da própria linguagem de programação. Okay. O uh, Abstract Factory seria uma forma comum de criar projetos. Não conheço, Tiago, não conheço o Abstract Factory. Irei, irei verificar o que é. Que é. Uh, conheço o site DevDocs. É um site que tem uma quantidade muito grande de documentação de várias linguagens ou linguagens variadas. Bom, se vocês querem um, uh, o DevDocs, eu não sei se é exatamente a mesma coisa, mas vou já mostrar aqui. E aqui, se vocês entrarem aqui uh, no Uh, W3Docs, vocês têm aqui o docs w3cub.com, ok? E uh, vocês podem também encontrar esta, esta ferramenta que eu uso muito vulgarmente para acelerar o meu processo de desenvolvimento, e foi esta ferramenta fui eu que a fiz, vocês podem encontrar aqui no site www.sys4soft.com que é o meu website, quando vocês entram aqui, vocês podem entrar dentro dessa... Dessa área, se colocarem aqui em vez do web, penso que está assim: Tools. Okay? Se vocês escreverem este endereço, www64 4 tools, vocês vão entrar dentro deste espaço. E este espaço não é nada mais que o quê? O mecanismo que eu encontrei para muito rapidamente, em vez de ter que andar aqui sempre a abrir um conjunto de marcadores, eu aqui tenho acesso logo de imediato a uma série de ferramentas muito rápidas. O Bootstrap. E como vocês podem ver abre, abre numa página nova, tem aqui o jQuery a documentação, o CodeIgniter salta logo para a área de documentação, datatables.net, portanto, isto são algumas das ferramentas que eu uso diariamente e eu coloquei aqui links que me saltam diretamente para isso, até o Google Translator. Se eu quiser utilizar as CDNs do Bootstrap 4.1, eu clico aqui e vou automaticamente poder copiar e colar e é uma forma muito rápida. E que vocês podem obviamente aceder a isto. Eu volto em meia, vou fazendo aqui algumas alterações, vou fazer algumas alterações muito em breve vou acrescentar mais funcionalidades a esta ferramenta e portanto quem trabalha para desenvolvimento da web pode rapidamente vir aqui e foi por aí que eu vim aqui ao W3Docs é um projeto também do GitHub vocês têm aqui nada mais nada menos que este conjunto uh, anormal de uh, frameworks e linguagens de programação e em cada uma delas vocês não têm os links para os sites originais okay? vocês têm aqui por exemplo, vamos imaginar vocês querem aprender aqui a utilizar o CSS. Se vocês clicarem aqui no CSS, vocês vão entrar não na documentação do CSS, até porque o CSS não tem propriamente um site oficial, mas vocês têm aqui a documentação toda, OK? Tudo com exemplos, etc. Se vocês clicarem aqui, tem exemplos. Portanto, este projeto é extraordinariamente interessante, ainda continua em desenvolvimento, Se vocês querem aprender, aprender mais mais, clicam aqui no C++ e tem aqui tudo. Obviamente que não tem pela uh, sequência lógica a partir da qual vocês devem aprender mas de qualquer das formas como um site de referência é absolutamente fundamental da mesma forma que tem o W3Cools, o W3Cools neste caso é uma, uma versão um bocadinho mais introdutória, mas é que, como eu vos digo, vocês coloquem aí no vosso no vosso browser esta ferramentazinha que eu fiz, que faz aqui coisas muito rápidas. Por exemplo, se vocês quiserem pesquisar uma imagem no Google para inserir dentro de um projeto de vosso, vocês não têm que ter o Google aberto. Bastará ou, abrir o Google e depois ir à secção das imagens e depois ir a pesquisar a imagem. Vocês fazem aqui, por exemplo, uh, gato. Okay? Espero que não me saia nada. Okay. E ele abre automaticamente o, o, o Google e pesquisa um, a, a mensagem que eu quero. Okay? Portanto, vocês podem fazer isso. Existe, por exemplo, aqui o site Freepix que tem uh, imagens que são gratuitas e outras que não são o cara é aqui e uh, carregar ele vai-me abrir o site do Freepix e vai-me apresentar uh, todas as imagens que existem lá, ok? de todo tipo de gatos, etc. portanto é uma forma muito rápida de vocês uh, poderem uh, chegar lá e obviamente que vocês podem usar esta, esta plataforma uh, que, é, que fui eu que desenvolvi mas que uh, é, está aberta ao público o site está aqui www.cius4soft.com tools Ok? Certo? Bom, uh, isso deu umas ideias para a plataforma que estou desenvolvendo, ok? O Carlos Ensino, ok? Muito legal. Tiago Rodrigues. E por conseguinte, uh, pronto, é assim, uh, vamos uh, encerrar por aqui esta live. Eu espero que não tenha sido demasiado maçuda. É, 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 o objetivo era aqui também fazer um ponto assento e marcar esta como oficialmente a primeira live do meu canal. Eu já vi aqui que a uh, uh, partida correu tudo bem no que diz respeito às condições técnicas, portanto, quer de som, uh, quer de imagem, não tenho qualquer quadro perdido, etc. E uh, tivemos 30 pessoas, tivemos uma turma aqui durante uh, sensivelmente uma hora, mais uh, precisamente 52 minutos e uh, 30 segundos. Portanto, a mais uma vez a uh, todos, uh, um muito obrigado pela vossa uh, presença aqui. Marcamos a uh, uh, live para uma próxima para a próxima semana eventualmente eu irei sempre deixar no uh, aqui no stage da comunidade eu irei sempre deixar uma informação sobre a próxima live ok assim que eu tiver uma data e uma hora vocês vão ficar aqui logo com uma informação com os uh, tópicos que vão ser abordados ok uh, convém que vocês ativem aí o sininho como é habitualmente uh, Dito, ativar o sininho para receberem notificações sobre estas postagens, porque assim vocês ficam a saber quando é que vai ser a próxima live. Eu normalmente irei fazer isto preferencialmente sempre, com, pelo menos com um dia ou dois de antecedência, ok? Bom, eu há aqui um conjunto de comentários que eu depois irei responder um, em modo já fora da live, ok? Se eu conheço o DevExpress, Express não muito bem, o WPF uh, ou Windows Presentation Foundation, sim, mas é uma tecnologia que não vingou muito, ok? E o Jean Seatra diz que agradece muito pelos meus, pelos meus ensinamentos. Ora essa, eu faço os possíveis para poder transmitir a todos aquilo que eu vou aprendendo, com o principal objetivo também, já referi isso várias vezes, e esta é uma forma de eu próprio consolidar os meus conhecimentos, ok? E essa, eu também saio a ganhar com este tipo de iniciativas. O meu canal do YouTube é exatamente para isso, ok? Então aqui o áudio, o IZAMP, diz que... Obrigado amigo! Estarei sempre por aqui, sou o seu fã. Goiânia, um abraço aí para Goiânia, para Goiás, Brasil. Uh, e, e eu espero neste momento e faço votos para que todo este processo eleitoral que está a gerar aí muito, muita confusão, muita polarização no Brasil, que tudo se resolva pelo melhor, que ninguém saia ferido uh, uh, e não haja sangue, porque às vezes fica-se com essa sensação. Uh, muito bem, estamos então uh, falados por esta live, estamos a fechar. Então, esta iniciativa. Mais uma vez, muito obrigado pelo vosso apoio. Não se esqueçam de subscrever o canal, eventualmente aqueles que chegaram aqui e viram a live pela primeira vez. Como podem verificar, o meu canal tem já quase 3 mil vídeos. E então, até uma próxima oportunidade.